Para Goiânia. Ele vai apresentar o filho ali agora, Oswaldo. Oswaldo. Thank you.
Santos, presidente do Conselho Regional de Educação Física. Antônio Ezequiel de Araújo Neto, procurador distrital de Direitos Humanos. Carla Ribeiro, tetracampeã mundial de karatê. Mestre Nenel, representante do movimento capoeirista da Bahia. José Paulo dos Santos, diretor Centro-Oeste da Associação Brasileira dos Professores de Capoeira. E por último, Raimundo da Silva Ribeiro Neto, delegado de Patrimônio da União e conselheiro honorário do Sistema de Conselhos Federais de Educação Física, Conselhos Regionais de Educação Física. Convido para coordenar os trabalhos o deputado Gilmar Machado. Antes de iniciarmos então o debate do relatório sobre a matéria com os representantes da IOB. Então nós queremos, como fizemos na reunião anterior, e nós havíamos aqui feito um entendimento, e que faremos então intercalado aqui as exposições, né, de uma representação aqui do CONFEF e uma representação das entidades. Na vez anterior, iniciou-se pelo CONFEF e hoje iniciaremos pelas artes marciais. Então nós vamos aqui, me foi solicitado aqui de que cada expositor já foi anteriormente avisado que nós teríamos um tempo de exposição. Foi colocado um tempo de exposição de 20 minutos e alguns expositores aqui solicitaram que nós fizéssemos a divisão, que alguns deputados, nós tivemos aqui vários deputados tentando apresentar convidados. Como não foi possível, nós fizemos, o deputado Gastão, que é o nosso presidente, e a mesa diretora, ele já solicitou que nós não tivéssemos mais do que 6 convidados à mesa. Mas como nós tínhamos alguns outros parlamentares que não são da comissão, mas gostariam de participar e fizeram também requerimentos e pediram pessoas que, alguns convidados, nós vamos então, alguns expositores, nós, dentro do tempo de 20 minutos dele, nós vamos permitir que ele possa dividir o seu tempo, mas a pessoa dentro do prazo estabelecido de 20 minutos, para que possa então fazer a sua exposição. O primeiro expositor, mestre Neneu, representante, está correto? Deputado Gilmar, deputado Cajado, eu não entendi bem, quer dizer, além desses expositores, terão outros expositores, eu não entendi a colocação. Exatamente. Por exemplo, o mestre Neneu, representando o movimento de capoeirista da Bahia, ele tem 20 minutos para a sua exposição, tá certo? Se ele quiser fazer um outro, uma exposição dentro do vídeo, para que ele possa então fazer também. Então, com a palavra, por até 10 minutos, mestre Neneu, representando o movimento capoeirista da Bahia. Boa
Na verdade, a minha presença aqui é mais como um desabafo e como um apelo. Porque hoje eu estou dando continuidade, na verdade, à vida do meu pai. Para aqueles que não sabem, eu sou filho de Manuel Machado, mestre Lima. Um negro, pobre, iletrado, que sacrificou sua vida inteira em prol da nossa cultura, em prol da nossa capoeira. E eu digo desabafo pelo quê? Houve época que meu pai teve que enfrentar os opressores, a polícia. Logo em seguida, quando a capoeira estava sendo levada e encarada como folclore, ele participou desse movimento e depois provou que capoeira não é só folclore. Houve época que ele teve que subir no ringue para, na força bruta, mostrar que capoeira deveria ser respeitada como luta. Graças a Deus, as pessoas que ele enfrentou, ele foi vitorioso. E logo em seguida, ele publica que capoeira também não é luta para ringue. Mais para frente, ele consegue seduzir toda uma sociedade que sempre teve a cultura negra, pobre, com pouco caso. E mais para frente, ele dá bem ênfase e deixa muito claro para toda a sociedade geral que capoeira nada mais é do que cultura, de que é uma filosofia de vida. Por isso, hoje, grande parte da sociedade brasileira teve alguma passagem pelas mãos do pobre, preto, né, analfabeto. Pois hoje, a Fundação Mestre Bimba, através da Escola Rio de Bimba de Capoeira, através do projeto Capoeirê, que é um projeto todo dedicado às crianças, de preferência, às assistidas, hoje nós estamos fazendo parte da formação dessa criançada. Nós ensinamos lá a música, a confecção dos instrumentos, a capoeira em si, a prática das rodas. E tudo isso a gente tenta valorizar, chamando a atenção dessa criançada para o mundo no contexto geral, na educação familiar, na educação escolar. E apesar de hoje a gente não ter tanta possibilidade de crescer na vida estudando, sem estudar ainda é pior. E por fim, eu vou ser bem breve. Eu falei que seria um desabafo aqui, um apelo, porque meu pai sofreu muito para preservar essa cultura, um símbolo, um herói da resistência negra. E hoje eu já doei também minha vida para esse propósito. Eu vivo 24 horas de capoeira e estou tentando passar, preservar, difundir todo o legado que o nosso Bimba, o nosso herói, nos deixou. Ele é o culpado desse crescimento tão veloz que está na capoeiragem no mundo. A Europa hoje é febre de capoeira. E tudo isso que se fala em termos de capoeira hoje em dia tem algum dedo do nosso mestre Bimba. E o que eu fiquei muito indignado e estou hoje aqui desabafando é que capoeira sempre se defendeu, sendo a própria capoeira, nunca precisou de instituição nenhuma para ditar regras ou para fiscalizá-la. Eu já conheci, conheço, nunca fiz parte, mas existem várias instituições que tentam, de alguma forma, diria, regar ou encaixotar capoeira, né, ligas, federações, confederações, etc., que nada contra,
nem a educação física, nem a federação, nem a confederação, não é contra a conselho nenhum. Porém, a capoeira é um sinônimo de liberdade, é a liberdade de expressão de um povo que, na maioria, sofredores de baixa renda, é, excluído às vezes da sociedade, e através da capoeira que ele consegue aparecer na televisão, aparecer em certos lugares, como capoeirista, como artista, que ele consegue utilizar esses espaços. E, como eu disse no começo, o meu apelo é pelo seguinte, gente. Eu estou tentando repassar todo o legado do meu pai e, infelizmente, estou em questão na justiça, porque um dos meus professores, para vocês terem ideia, a maioria das pessoas que dão aula na Cruz de Lima são pessoas que praticamente eu criei. São crianças que às vezes eu dou até dinheiro de transporte, uma merenda, para poder frequentar a escola. E essas pessoas, depois de ter a formação da polícia, tentam me ajudar nesse processo de repasse. E aconteceu aqui em Limeira, São Paulo, um dos professores da Fundação Mestre Bimba, ainda não foi embargado, porque está com o advogado lutando, porque o CREF foi lá e atuou ele. E por último, agora, não tem um mês e meio, um outro professor meu que já reside há muito tempo aqui em São Paulo Capital, em São Paulo Capital, a primeira pergunta que o dono da escola fez para ele, você é filiado da CREF? Aí quer dizer, gente, isso aí é muito fatigante, é terrível, é um trauma que cria uma pessoa como essa que está aqui, que doa saúde por essa proposta, e que um conselho que, de certa forma, não sei se já fez algum benefício para a capoeira, né, assim como todos formam, vai, questiona que para você ensinar a lixar, ensinar a cantar, ensinar a abrir uma cabaça, tem que ser no conselho, tem que ser um estudante de educação física. Então isso para nós é horrível. O meu apelo é o seguinte, e também falando-se da maioria das pessoas da Bahia, que elas pensam, é que a capoeira tem que ser tombada como patrimônio cultural do povo brasileiro. É só isso que a gente quer. Liberdade de expressão, liberdade para dar continuidade à nossa cultura. E eu acho que o Brasil deveria se orgulhar de ter sua própria cultura. É só isso que eu queria falar. Muito obrigado. Aos presentes, gostaria de fazer uma breve explanação, principalmente a respeito das artes marciais, né? As artes marciais são uma prática cultural milenar de exposição exatamente da cultura de povos oriundos do Oriente, assim como a capoeira tem o seu foco, uma arte milenar totalmente brasileira. Os países do continente asiático também têm no foco da arte marcial o berço da cultura desses países, né? As primeiras inscrições que nós temos aqui das artes marciais, trata-se do Kung Fu, em torno de 4.700 anos antes de Cristo. E através dessa movimentação, exatamente o Oriente, através de seus mestres, né, os mestres viajando para o mundo, que passou e passa hoje ainda, exatamente de aluno a aluno, de discípulo a discípulo, essa cultura desses povos. As confederações, não só no Brasil, mas em dezenas de países, são as responsáveis pela manutenção dessas artes marciais. Elas se organizam em torno disso, isso não é diferente em nenhuma parte do mundo. Não são subordinadas a nenhum conselho de educação física. Elas têm o seu próprio livre convívio e organizam-se com um fim de fundamentar a prática da arte marcial. A arte marcial é muito a mais do que uma atividade física.
porque ela é embasada fundamentalmente na filosofia. O artista marcial, ele tem uma filosofia de vida marcial, e isso ele passa de geração a geração, para os seus discípulos, para os seus filhos, enfim, para todos aqueles que convivem no seu meio. Seria muito constrangedor até nós falarmos para um professor de educação física, e eu me sinto muito tranquilo nisso, porque sou professor de educação física também, formado há 20 anos, se falar em energia vital, meditação, filosofia, hierarquia, porque não são assuntos pertinentes ou sequer ensinados em universidades de educação física. A grande discussão aqui, na verdade, é uma discussão sobre o conceito. O que é o verdadeiro conceito de arte marcial e o conceito de educação física? Porque a arte marcial transcende a atividade física. A base da arte marcial é uma base filosofal. E isso transcende qualquer atividade física. A diferença exatamente dessa, o que nos leva a crer, né? O porquê, né? A arte marcial como matéria curricular para a formação de um professor de educação física. Então nos vemos aqui e uma pergunta fica, né? Qual é o verdadeiro interesse na afiliação dos artistas marciais ao sistema CONFEF? Essa é exatamente a questão. Ou seja, os artistas marciais têm a sua base hoje já estabilizada. As confederações estão aí conquistando resultados para o Brasil, assim tem provado aí nos Pan-Americanos, nas Olimpíadas, para citar alguns exemplos, em 88, Olimpíadas de Seul, a única medalha de ouro que o Brasil conquistou foi através de um judoca, de um artista marcial. Em Winnipeg conquistamos 21 medalhas. No último Pan-Americano de Santo Domingo foram 19 medalhas, sendo que 5 douradas. E isso sem influência alguma desse sistema CONFEF. Na verdade, são alguns pontos que eu gostaria de colocar aqui para os parlamentares, todos os presentes. Primeiro, o que é disciplina, o que é conceito de educação física e qual é conceito arte marcial? Esta é a grande diferença, uma diferença conceitual. Segundo, uma filiação ao conselho, qual é o parâmetro utilizado para se filiar um artista marcial ao conselho? Os parâmetros encontrados em São Paulo e em outras capitais, em outros estados também, é simplesmente uma carta, uma declaração, ofício de um cartório público com duas testemunhas. E ali sim nós temos um reconhecimento a partir do pagamento de uma unidade, de um registro provisório, e a partir dali se vê por isso. Agora, quem tem conhecimento para saber que esse registrado ao conselho conhece de arte marcial? Se os conselhos não possuem embasamento científico para reconhecer isso? Essa é a grande pergunta. Depois, uma outra dúvida aqui. Se um conselho regional, um conselho nacional, entende-se que é um conselho ético, como você pode julgar eticamente qualquer atitude de um artista marcial se você também não tem embasamento científico para isso? Finalizando ainda, o notório saber. Foi decidido, através de algumas reuniões, que pessoas com mais de 50 anos, 60 anos, seriam reconhecidos imediatamente, sem passar por um curso de aperfeiçoamento ao sistema, como notório saber. Ou seja, o conceito exatamente de notório saber é a idade. Isso nos deixa muita dúvida também. Partindo-se dessa premissa, nós teríamos que ter todo pedreiro ou pintor registrado num conselho de engenharia. Aí nós poderíamos até nos perguntar, não, mas esse pedreiro, esse pintor, ele vai ter a supervisão do engenheiro para realizar uma obra. Sim, porém, quem inibiria esse pedreiro de passar os seus ensinamentos a seu filho? Continuando ainda partindo-se dessa premissa, ou seja, um pai e uma mãe estará impedido de ensinar o filho a dançar, a pular corda, a brincar de um pique-pega aí, que ele aprende com um irmão mais velho, a jogar baralho, a jogar dama, a jogar xadrez.
sem o registro CREF. Ou seja, a arte popular, a costura, a dança. Aqueles meninos que no interior aqui de vários estados têm grupos regionais de canto, de dança, teriam que ser registrados para conselhos para desenvolver o folclore, desenvolver a filosofia que é passada de pais para filhos. Seria realmente muito interessante, né? E para finalizar, eu gostaria de ler exatamente alguns pontos sobre o conceito artes marciais, dança e capoeira. As tradições culturais com danças e artes marciais são práticas que se consagraram durante séculos, se não milênios, e em tempo algum constituíram ameaça aos povos que a criaram, ou delas usufruíram, portanto, sem necessitarem ao longo de sua história da ação disciplinar e fiscalizatória de conselhos. Exigir que danças ou artes marciais, capoeira, enfim, sejam ensinadas por profissionais da educação física é atrelar a manifestação cultural a uma questionável necessidade de conhecimentos acadêmicos para expressar aquilo que nasce espontaneamente na sociedade. A criação de uma reserva de mercado, e esse é um grande problema, para o ensino de atividades culturais ligadas à educação física, não tem precedentes no mundo e restringe o acesso de talentos que tenham ou não qualquer tipo de educação à transmissão e ao ensino de manifestações tradicionais. Não se pode criar privilégios para nenhum setor da sociedade sobre aquilo que é patrimônio de todos, patrimônio nacional. Não podemos impedir que algum praticante de dança ou arte marcial que se torne um expoente nessa atividade transmita sua técnica para futuras gerações, caso ele não seja graduado em educação física. As atividades culturais devem ser protegidas pelo Estado e não sarceadas por ele, de acordo com o artigo 215 e 216 da Constituição Federal. Os professores de educação física não têm formação específica. Os professores de educação física não têm formação específica para que os qualifiquem para fiscalizar atividades tradicionais, fazendo com que os resultados de tal fiscalização não tenham resultado prático ou útil para a sociedade. O Brasil é reconhecido por exprimir culturalmente através do movimento, e tolher a liberdade de expressão para atender interesses corporativos fere a própria identidade nacional. As atividades culturais não foram, ao longo de sua história, difundidas pela educação física, sendo descabido uma reserva de mercado dessa categoria sobre os espaços sociais conquistados por inúmeros segmentos da sociedade. E, por fim, o cidadão brasileiro deve ter o direito de escolher seu professor, mediante o talento, conhecimento e técnica que o mesmo apresenta, independentemente da forma como foram adquiridos. Segunda exposição, por até 10 minutos, da mesma forma vai fazer a divisão do tempo, e até 10 minutos o senhor José Paulo dos Santos, diretor do Centro Oeste da Associação Brasileira dos Professores de Capoeira. Saúde. Saúdo a pessoa do senhor Gilmar Machado, relator. O deputado Luiz Carlos Raui, deputado Cláudio Cajado, deputada Alice Fortuna, Portugal, deputado Fiori, deputado Jamil e deputado Lindeberg. E saúdo a todos os mestres presentes em artes marciais, todos os donos de academia, pais de alunos, enfim, saúdo todo o plenário. Mas antes de mais nada, eu gostaria de convocar o grande arquiteto do universo para que nos proteja nesse momento tão importante para as artes marciais, a dança e o conselho. Porque nós saímos daqui com um objetivo concreto.
E vou dizer mais uma frase. Vamos cuidar das crianças para não ser preciso punir o homem de amanhã. Eu venho praticando artes marciais desde 64. Isso foi um jovem dentro das artes marciais. Cheguei em Brasília em 57 e tive a oportunidade de ver todas as federações que surgiram aqui no Distrito Federal ser fundadas e fazer parte delas. Tive a oportunidade de muitos que estão aqui na plateia ter sido meu aluno de capoeira, de judô, eu pratico também. Fiz karatê durante muito tempo, fiz boxe durante muito tempo, fiz luta livre. Eu não estou aqui para defender a lei, eu estou aqui para fazer o correto. O que é o correto? É a lei. Agora nós temos que mandar na cabeça o seguinte. Houve mudança no Brasil, gente. Houve mudança no Brasil. Quando a Polícia Militar chegou em Brasília em 1960, ela baixava o pau em todo mundo, chamava-se bate-pau. Hoje nós temos a melhor polícia do Brasil. Por quê? Se não a melhor polícia do Brasil. Por quê? Houve uma lapidação, houve uma conscientização profissional dos policiais. O que está faltando em nós aqui, que somos de artes marciais, é conscientização profissional. Eu quero dizer mais. Montar um cartel é fácil. Eu já tive condições de ter um cartel, ter um grupo de capoeira e botar todo mundo para trabalhar para mim. Isso é fácil, por isso nós estamos brigando aqui agora. Eu não quero o conselho porque eu vou estar meu aluno que está dando aula. Um menino de 17 anos dá aula de capoeira. Eu quero ver quem que me prova o contrário. Eu fui presidente fundador da Federação de Capoeira do Distrito Federal. Me irrita quando eu vejo um professor aqui querendo defender uma facção que não tem nada a ver com a nossa arte marcial. A responsabilidade nossa aqui é muito grande. Nós não estamos aqui para brincar. Eu tenho certeza que os deputados estão aqui, não estão para brincar. A coisa é séria. É uma coisa que vai prevalecer por muitos e muitos anos, que a educação física levou mais de 70 anos para ser regulamentada. E não adianta ter muitas leis, vamos criar mais uma lei, mais outra, e Cristo criou só uma. E ninguém está cumprindo. Ninguém está cumprindo, todo mundo puxando a sardinha para o seu lado. A briga contra o conselho é porque eu não posso pagar R$60 por mês, é porque o conselho está invadindo a minha academia. A briga é essa. O conselho não vai na academia de ninguém. Agora, se determinado estado está fazendo errado, gente, vamos sentar, vamos conversar. Nós estamos aqui para discutir isso. Eu falei para o meu presidente, vamos chegar lá desarmado. Não adianta o pessoal, os mestres, vir armado para cima da gente. Não adianta, vamos chegar desarmado, vamos para uma conversa. Os deputados estão aqui para isso. Nós temos mães aqui que perdeu o filho com gente de artes marciais. Vocês sabem o que é isso? Agora, é fácil, Paulão, eu vou criar meu cartel. Eu boto lá 20 alunos para mim, ó, vocês, eu vou treinar vocês. Daqui a 4 meses vocês vão dar aula em tal lugar, tal lugar, tal lugar, eu sou responsável. E vocês me passam o percentual. Gente, é por isso que vocês estão brigando. E eu tenho certeza, não tenho dúvida, eu tenho assistido comigo. E os médicos que estão por aí estão sabendo o que eu estou falando. Eu vivo na arte marciais há 40 anos, então não estou aqui brincando. Agora, se existe o conselho, por que tem medo do conselho? Porque quando o conselho surgiu, todo mundo correu agora para criar ato público, entrar no Ministério Público, entrar no não sei o quê. Mas por que não foi para o conselho conversar? Por que todo mundo não foi lá para o conselho, não fizeram uma penal, chamasse para conversar? A lei é nova, gente. Agora, tem muita gente que não conhece a lei, está passando para os leigos, para o pessoal que, infelizmente, não tiveram condições de estudar, uma informação totalmente bifurcada, desencontrada, e eles estão vindo em cima da gente do conselho para dizer que é isso, que é aquilo, aquilo outro. É muito fácil. Eu quero dizer aqui para os senhores, toda profissão existe uma regulamentação. Existe um conselho. Tá certo? É muito fácil eu pegar, eu sou um policial, conheço da lei, amanhã eu saio e vou advogar. O que vai acontecer comigo? Vou ser preso. Por que o pessoal tiveram, eu vou falar aqui para vocês, tiveram medo da federação quando foi criada, tiveram medo da confederação quando foi criada, tiveram medo da federação internacional quando foi criada. Tudo que for criado pode ter medo.
A nossa obrigação como educadores, vou repetir o que eu falei no início, cuidar da criança para não punir os olhos da manhã, é ensinar o nosso aluno a estudar. Eles têm que estudar, sim. Fazer educação, se quiser, educação física, se quiser, dar aula de qualquer arte marcial. E não venham com balela, eu estou falando também que eu conheço, com balela dizer que é meditação, que o judô é muito de meditação, que o karatê é muito de meditação, que eu pratiquei e eu sei como é que funciona. Aqui é uma coisa, lá é outra. Senhores deputados, por gentileza, aqui é uma coisa, a academia é outra, totalmente diferente. E eu estou lá dentro e eu sei como é que funciona. Eu estou falando que aqui é o Paulão que está falando, é o mestre. 40 anos de prática de artes marciais. Boxe, campeão de várias épocas, brasileiro. Então não estou aqui para inventar. Eu estou falando que é o correto. Nós temos que botar na cabeça que o conselho veio para moralizar, acabar com a fala dos bois. O aluno chega aqui, treina 4 meses aqui, chega na outra academia, é mestre. Bota uma faixa preta na segunda, vai dar aula, vem tirar minha faixa, e assim faz. E aí, quem é que vai lá tirar a faixa dele? Quem é que vai tirar? Tá entendendo o que eu tô falando? Cada convidado tem o seu tempo para a sua exposição. Então, por favor, certo? Vamos. Eu vou tornar a repetir o que eu falei. O aluno vem aqui na academia e tal, eu vou dar exemplo para a capoeira que eu estou mais dentro dela. Treina 4 meses, vai na outra academia do outro lado, pronto, a academia e dá aula de capoeira. Quem vai dizer que é mentira? Vamos ali, o judô está mais organizado, mas acontece. Eu estou falando aqui da capoeira, dos outros esportes, porque eu pratiquei também e vi muito acontecer. Não vou citar nome aqui, que acho que não vem ao caso. Não estou aqui para citar nome. E nós não vimos para falar do judô, não vim para falar do aikido, do kung fu, não vim falar de arte, eu estou falando da capoeira aqui nesse momento. Estou falando das outras artes, porque nem empolgação eu te falo. Tá bom? Me desculpe aí se vocês estão interpretando que eu estou falando nada de vocês. Estou falando da capoeira que eu conheço bem. Tá? Então tudo que eu falei, retire e bota como se fosse capoeira. Que na capoeira acontece. Na capoeira acontece. Tá? Então, só para concluir. Vamos prestar bastante atenção no que nós estamos querendo com as artes marciais. Olhe para dentro de si e veja o que você quer. Porque eu pensar no meu bolso é uma coisa, agora eu pensar no amanhã é outra coisa. Muito obrigado. Muito bem, Paulo! Até 5 minutos. Mestre Onça, camarada, mesmo que virem as costas, palavra de fogo, não pararei de gritar. Fui, como capoeira, participante da invenção de Mestre Vima. Nós, a polícia e nós, inventamos a capoeira. Todo mal traz um bem. E o nosso mal era ser capoeira e enfrentamos galhardamente até hoje os bate-boca. Nós não vamos bater boca, vamos bater perna. Vamos trabalhar. Mesmo que virem as costas, como disse, as minhas palavras de fogo, não pararei de gritar. Não adianta falar. Eu sou o Mestre Onça Tigre. Não tem bondade nenhuma em ser Mestre Onça Tigre. Mas sou um capoeirista. E Deus
para riba de mim, pode mandar o que ele quiser. O mundo é grande, capoeira. Grande é o amor, grande é a fé, grande é o poder de Maria, esposa de São José. E eu estou navegando nesta maré, levando e trazendo o aluno para o foguete. Espero que a capoeira unifique-se em torno daquilo que chamamos cambau, cambão, prisão, roubo e mais um bando de nomes como tronco, ferro. E nós não corremos daquele tempo. Nós corremos a favor do tempo. Estamos aqui hoje entregando, nos meus 85 anos de idade, a minha força, que é hercúlea. Ganhei esta força trazendo diretamente da mão, do pé, da cabeça dos meus companheiros capoeiristas. Bimba é o símbolo número um da nossa capoeira. Não é porque morreu. Bimba é a capoeira. Então, vivam os capoeiras. Para a capoeira tem que ter todos os fundamentos, porque está relacionado com a educação física. O aluno, ao entrar numa academia, ele tem que ter o exame, como o mestre fazia, o exame do aluno, de espinha, ele falava. E ver se o indivíduo não tem nada que impeça para a prática do esporte, porque toda luta é esporte de risco. Porque ali a pessoa leva o filho, leva o esposo, leva a esposa, quer dizer que é o direito de preservar a vida do ser humano. E o mestre Bimba, com toda a sua pedagogia, procurou dar o sentido de uma universidade na capoeira, com formatura, organização de graduação, todo esse sentido. Porque eu posso falar com 50 anos de prática de capoeira, não só capoeira, como professor de judô e também de defesa pessoal, o exército que eu dei aula, e toda essa vida minha de luta e labuta no esporte tem que ser preservada. Toda luta é esporte de risco, porque é o direito todo profissional ter seu certificado de licença para trabalhar. Porque sem isso não vai lugar nenhum. E outra coisa, tem que fazer uma ressalva aqui importante. O indivíduo, ao entrar na universidade, ele cursa 4 anos, ainda tem um curso de especialização dentro do programa. E ainda o CREF e o CONFEP ainda deu essa oportunidade de habitarmos em união com eles e aprender, porque o indivíduo tem que partir dentro desse princípio, a humildade acima de tudo, é somar, não dividir.
Essa é a minha opinião do mestre Oswaldo de Souza, Goiânia, Goiás. Registrar aqui a presença do secretário de Estado de Educação do Distrito Federal, o senhor Paulo Roberto da Silveira. Desce. Está aqui presente também o nosso presidente da nossa comissão, deputado Gastão. Ele quer subir. Presidente também do Conselho Federal de Educação Física, nós estamos em vírgula. Senhora Valéria Velasco, que é, tem uma entidade Convive, né, também está aqui. Então, sequência à nossa exposição, vamos ouvir agora, por até 10 minutos, a senhora Carla Ribeiro, tetracampeã mundial de karatê e campeã mundial de futebol. Não, ela. Não. Até 10 minutos, excelentíssimo senhor deputado, presidente da mesa. Excelentíssimos senhores deputados, senhoras e senhores. Gostaria de fazer uma observação, porque eu não sei quem fez aquele slide ali, e eu não sei por que botaram profissionais de artes marciais versus Conselho de Educação Física. Mesmo porque arte marcial é uma manifestação cultural. Educação física, um condicionamento físico, não tem nada a ver com educação física. Nós não estamos brigando contra o Conselho de Educação Física. Nós estamos aqui para colocar nossa posição, nossa buscar, né, enfatizar a nossa identidade cultural como artistas marciais que somos. A arte marcial é uma cultura popular, uma filosofia de vida, um aperfeiçoamento constante do caráter por meio da repetição de golpes e técnicas de respiração. Trilhar o caminho das artes marciais requer do praticante, o chamado Budoka, perseverança, humildade, disciplina, compreender-se e posicionar-se como um eterno aprendiz. Desbravar esse caminho transcende a prática rotineira. O treinamento árduo de golpes e suas várias técnicas, sua cultura milenar, não se reduz a técnicas de competição, muito menos à assertiva, que é uma modalidade da educação física. Cometer tal equívoco seria, no mínimo, se considerar um passado, um histórico, uma bagagem cultural de mais de 6 mil anos. A arte marcial, o Budô, pelo objetivo de desenvolver no lutador um espírito forte e flexível, rápido e suave, explosivo e suave e leve. As artes marciais encontram sua origem nos austeros mosteiros, onde o aperfeiçoamento físico e espiritual ele requereu também um fortalecimento físico e, por meio da prática de técnicas de combate, firmou-se um novo caminho para o praticante se conhecer e buscar o aperfeiçoamento pessoal e espiritual. Ao analisarmos a história das artes marciais no Brasil, verificamos que os imigrantes orientais que para cá vieram trouxeram vários saberes e técnicas, e dentre elas o saber marcial, que se cristalizou por intermédio da socialização da sua prática em praticamente todo o território nacional, configurando um grande espectro de modalidades marciais. Judô, karatê. Gostaria de enfatizar que temos aqui mais de 15 representantes de confederações brasileiras de artes marciais. Nosso atleta olímpico também, José Tranquilim. São modalidades como jiu-jitsu, kendo, kyudo, taekwondo, kung fu, entre outras. Em nenhum momento vieram para o Brasil professores de educação física especializados em artes marciais. Ao contrário. Esses orientais eram agricultores, comerciantes, técnicos agrícolas, engenheiros e outros profissionais que tinham nas artes marciais uma filosofia de vida, cuja prática era exercida com um viés muito mais existencial do que de adestramento físico. Os primeiros mestres de artes marciais orientais passaram a se dedicar exclusivamente ao ensino das mesmas, porque tinham, acima de tudo, conhecimento técnico e histórico, além da capacidade de organizar os treinamentos com base na tradição dos estilos de lutas praticados em seus países de origem. Se olharmos mais atrás na nossa história, verificaremos que a arte marcial mais antiga praticada no Brasil é o uca-uca dos xamãs. E em nenhum momento essa atividade foi considerada como uma atividade da educação física. Tampouco
expressa qualquer conotação de violência contra a sociedade. Ao contrário, é algo inerente à cultura xavante. Tal como as artes marciais orientais também pertencem a um universo cultural muito mais abrangente do que a pequena dimensão do adestramento físico-corporal.